Nanta sin tatura tarde, ando mi mamá siempre de mis amigos, ahora tengo que alguien eche de mi comunidad, y dice que yo hago santa y trampan, pues ahora grande te bebe 10 en 2, 3 vidas cosas. ¿Cosa es yo? Que me digo, a mí tengo un grupo político, nanta para poder solo te tópico, pero llega ese canal, me digo, nanta, me debe postular para presidente de África, como Santa Pensa, nanta, digo, mi baipé, no está para botas, pues no está mira aquí con base todo el tiempo, como vamos a venir sindicato AFO, y no está Sheng Sheng, duro, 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 duro para botar. Que me di mi otro de show, así no se llama tu medio en conjunto. Ok, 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 ok. Buen mensaje a miembro de AFO de momento aquí. Miembro de queda tranquilo. Mi abini para servir por su causa, mi abini para defender por su causa, para salir por su interés. Mi te para traer con vos dentro de transparencia. Doname e confiança, sosteneme de essa aqui para nos servir vosso interesse, para nos manter a cara de nosso sindicato na laira e para nos junto, para estar junto com vosso nosso negócio, para nos crescer junto como organização, crescer junto como membro e crescer nosso país. Bom para o cambio, bom para a diferença de nossa organização. Já, onde de máscara me pisa, me sentimento, barba de barba de coisa aqui. Barba de barba de cosa que sombra. Mandemos de papi aquí, mandemos de Cindy. No, Afo de Benia, un buen presidente, un buen líder. En nombre de Dios. Dios nos pide con salud, porque después nos enseñamos también en la cabeza del país que también como líder, pues, somos, nos mester. Es determinación que tiene aquí, esta que es muy bom. Mandemos de papi, mandemos de expresar, la gente dice, happier of happy meat. Nós me sei ainda não walking, mas passar ainda não no nonsense people, ainda não botar papia coisa, não botar sim, ainda não palavra autoridade, uma decisão e dou na direção. Que meu boss e avô também são também revivado nas comunidades. Nós a mim seguro que por conta comissão da prensa, da chefe de redação, nos mister de conteúdo e nos mister de boss não para protestar no bienestar, não somente de grupo e de general. Seguro. Danke na bota a mim, porque você bota em roupa e sintonia, e roupa e escutar, você bota em determinado adelante, bota crítico. Seguro, seguro. Me gusta a gente crítico, mas queda crítico, porque você seita, põe conosco, queda scarpe, e nós queda assim com os bons. Lá cá, meu amigo,